Está aí de camarote. Eu bebi você. O REC das nossas câmeras já está ligadinho aqui na TV Paraná, canal 13 da NET Digital, e nós continuamos na nossa série de programas especiais, e o nosso entrevistado do programa de hoje, ele é cantor, ele é youtuber, ele tem mais de 16 anos de carreira, está no auge da sua carreira, tem duas músicas bombando nas redes sociais, e no Instagram ele tem mais de 27 mil seguidores. Ele foi gravar um clipe especial no Rio de Janeiro, e a nossa entrevista vai ser mais que especial, porque vai ser num lugar totalmente diferente, e eu vou entrevistar nada mais, nada menos que Dan Murata, que já está aqui junto conosco. Tudo bem com você, Dan? Tudo bem, Felipe. Tudo jóia. Olha que lugar especial, né, que não prepararam pra gente, né? Você sabe por que prepararam esse lugar aqui pra gente? Não. Não entendeu ainda? Não entendi. Por causa da música. Esse também. Eu não canto nada, Dan. Não canto nada, mas as meninas já estavam me ensinando a dançar, porque sim, o programa de hoje é uma festa. Que bom, fico feliz. DJ Andreoli tá ali se preparando daqui a pouco, porque as bailarinas já estão todas aqui. Uhum. Pra gente dançar, pra gente fazer esse programa ser literalmente uma festa hoje. Amo, amo. Dan, mas a gente quer saber um pouco sobre todo esse sucesso. Depois de 16 anos de carreira, amanhã, né, você completa mais um ano de vida. Mais um. 31 sim, anos, no auge aí do seu sucesso. Né? Pois é. Depois dos 30, chegou ao auge do seu sucesso. Graças a Deus, né? Você já participou de bastante coisa, né? Sim. Você já participou do Ídolos, a gente já falou disso no programa anterior que a gente gravou. Você já participou do Astros. Do Astros, né? Sim. Do X-Factor. E X-Factor foi o último, isso. Foi o último, né? Uhum. E eu lembro que você fala muito sobre esses programas que você participou, né? Que tem uma importância muito grande pra você na sua nossa, carreira, com né? Com certeza, com certeza. É, o que eu levo assim, de experiência pra vida são os três programas assim, que me marcaram demais em questão pessoal, de crescimento, em tudo, na música, na vida. Foi muito bom mesmo. Dan, depois de 16 anos, a hora que eu te perguntei quanto tempo de carreira você tinha, né, você me falou 16 anos, eu falei, gente, caraca, né, tipo, é bastante tempo e eu vejo que hoje você tá estourado no Brasil todo, cara, como que é isso? É inimaginável, assim, aconteceu do nada, porque quando foi a nossa última entrevista, 2016? 2016, foi, isso. Eu tinha começado o canal no YouTube, uh-huh. E aí logo em seguida eu fui pro X Factor, que foi em outubro, se não me engano, agosto, setembro, depois do meio do ano. E aí minha vida virou uma loucura, que eu não conseguia mais dar conta do canal, não conseguia mais fazer vídeo, porque eu fazia dois vídeos por semana, e aí não dava tempo de fazer nada. Eu falei, meu Deus do céu, o que eu vou fazer agora? E aí no próximo ano eu já conheci meu empresário, e aí tipo, foi indo, sabe? Foi acontecendo, graças a Deus. E conta pra gente, como que você conheceu ele? Então, porque assim, é uma pessoa que tá super investindo na sua carreira, sim, e que tá te ajudando a dar esse boom, né? Que veio com essas duas músicas e que vai vir muito mais sucesso ainda. Sim. Mas conta um pouquinho pra gente como foi conhecer essa pessoa. Quem é esse anjo na sua vida? Ele até ia vir, mas não consegue porque ele é muito, né, atarefado. Mas o nome dele é José uhum. Henrique. E por incrível que pareça, ele é meu fã. Desde o Ídolos, ele sempre me seguiu, assim, nas redes sociais, YouTube. Em 2015, eu cantei no casamento dele. Olha só! Com a banda, com a The Champ. E em 2017, eu estava cantando num casamento que ele estava, num casamento de um amigo dele. Aí eu estava lá fora, respirando, antes do show começar, e ele, de repente eu ouvi um, Dan, vem aqui! Aí eu olhei assim, falei assim, não conheço essa pessoa, né? Eu vou. E, meu, ele começou a conversar e falou assim, meu, tava a fim de investir na carreira de alguém, eu sou super seu fã, conheço todo o seu trabalho, eu te sigo desde o Ídolos, do Astros, do X Factor, começou a falar tudo da minha vida, falou o meu bordão do Instagram, que me segue no Instagram, e eu assim, né,
Você não ficou assustado? Fiquei, claro, tipo... Pelo amor de Deus, a pessoa sabe tudo da exatamente. Sua vida. E eu fiquei... E, tipo, como era uma festa de casamento, ele tava, né, um pouquinho bêbado, normal. Alterado, né? E aí eu fiquei assim, ah, não vou muito acreditar não, né? Eu vou dar bola, mas deixa. E aí, meu, no dia seguinte ele me mandou um direct no Insta, mandando o telefone dele. Falou assim, meu, vamos marcar uma reunião. E aí, nessa semana a gente marcou a reunião e começou. E foi. Fluindo tudo, assim. Como surgiu, né, então, a primeira música? A primeira música é a composição sua, vocês compraram a composição. Como que foi pra chegar pra gravar essa música? É, a gente... Na semana que eu conheci o Zé, eu tinha sentado com dois amigos meus, que é o Eduardo Godoy e o Juninho Lupe. O Juninho é dono da Move e o Eduardo tem um estúdio, Estúdio Bless. E eu, tipo, eu não tinha dinheiro pra nada. Eu falei assim, meu, eu preciso da ajuda de vocês, vamos começar a fazer alguma coisa, construir alguma coisa, porque eu quero seguir uma carreira solo, como o Dan Murata. Eu não quero mais trabalhar em banda, não quero mais nada disso. E eles falaram, não, vamos sim, vamos fazer, vamos atrás de música e tal. E na mesma semana, um cara de Salvador. Nossa. Chama Caio Sodré. Pera lá, a música de Salvador. É, a música é de Salvador. Pai eterno, vai, vamos lá. É, o Caio mandou pra gente a música, Cita-me, que é dele e do Kaique Ventura, que é o mesmo compositor de Louca da Anitta. Uau. É. E aí a gente ouviu, sabe quando você escuta e você arrepia e fala, meu, é essa? Não precisa ouvir mais nenhuma outra. Literalmente, excita-me, né? Exatamente. Excitou, arrepiou e falou assim, meu, vamos nessa. E aí começou a produção e, tipo, foi tudo muito rápido, assim, porque a gente começou a conversar em setembro, em novembro a gente tava gravando o clipe, sabe, dezembro a gente já lançou e tá caminhando. Conta pra gente como foi a gravação desse clipe. De Excita-me? É, Excita-me foi gravado em Londrina. Em Londrina, isso. Ah, conta um pouquinho de como rolou tudo isso. É, primeiro eu juntei aquelas quatro pessoas maravilhosas que estão ali sentadinhas. Estão aqui nos bastidores, calma aí que vocês já vão ver. Que é a Renata, o Fer, a Duda e a Mari, que são meus bailarinos. E a Renata é minha coreógrafa, ela que é a dona das coreografias. Uhum. E aí a gente sentou e falou, preciso montar a coreografia da música e a gente precisa gravar um clipe. Aonde vamos gravar o clipe? E aí ficou, vamos fazer num balcão abandonado, vamos fazer num... Aí do nada surgiu a ideia de fazer no pub, que é aqui embaixo, na beira do Igapó. Chamava Republic Pub e agora chama Vale 527. Uhum. E aí a gente conversou com o dono, ele super topou, falou assim, não, vamos fazer e tal. E aí a ideia de roteiro era eu entrar na boate com dois viados, né? Dois amigos meus, e aí, tipo, eu vi um menino, mas também tinha uma menina no meio, e ficava aquela coisa meio... Aquele cara que não sabe o que ele quer, é, né? Exatamente, só que no final eu acabo indo embora com o menino. Pra lacrar o negócio, né? Fui embora com o menino, e aí, meu, deu no que deu. Cara, ficou muito bacana, porque ficou produção... Meu, sério mesmo, ficou produção de coisas internacionais, assim, tipo, meu, clipe muito bem produzido, né? Uhum. É, coreografia, bailarinas, tudo foi muito bem produzido. Sim. O que, que você dá sobre isso e fala sobre isso? Porque, assim, meu, você tá sempre rodeado de muita gente bacana, porque que nem você me falou. Eu lembro que na outra quando você lançou a música, eu vou contar isso. Se não puder, depois você corta. A Suzana briga comigo depois. Eu lembro que eu falei, Dan, vamos gravar, né? Saiu a música, você falou assim, cara, não dá pra eu ir pra Arapongas. Eu tô até sem carro, né? Tipo, sim, a grana tá curta. Tá curta. Tipo, meu, e de repente fez assim, ó, o avião tava aqui. Uhum. Ele só fez assim, ó, vum, né? Decolou de uma vez. Graças, né? A Deus, graças, tipo, a Deus. Você tá sempre com muita gente boa do seu lado. Muito, nossa, e disso eu não posso reclamar, assim, em nada. Sempre amigos apoiando, sempre... Agora o Zé entrou, tipo, eu chamo ele de realizador de sonhos, porque, né? Sim. Depois de 15 anos, as coisas que eu fiz nesses meses, tipo, eu já tinha até desistido já. Porque eu trabalhava numa banda show, né? Sim, na Champion, na The Champ. E depois do X Factor, foi uma coisa meio frustrada, assim. Então, isso que eu ia te perguntar, você já se frustrou com essas... Com o X Factor, sim. Foi uma coisa bem, bem triste, porque, meu... É coisa nada, né? Então, curiosidades, né? Que a gente tem. Talvez sim, talvez não, não sei. Mas eu tava ali como coadjuvante mesmo. Tipo, vamos pôr o Dan pra colocar, assim. Ah, você se sentiu usado? Sim.
Porque a minha audição, que eu levei 4 sims, que eu fui super bem elogiado, que me falaram coisas legais, não foi pro ar. Então vamos lá, já pera lá, por já aí. Acende uma luzinha, né? Opa! É, a minha audição não foi pro ar. Tipo, dos 40 semifinalistas, que são as fases das cadeiras, né? Não, gente, para, presta atenção, para. Para tudo que ele tá falando, isso é muito importante, cara. Ó, ele participou desse reality show. Ele tá contando detalhes pra gente. É exclusivo isso. Vai, continua. Dos Vou prestar mais atenção ainda. Dos 40 participantes que foram pra semifinal na fase das cadeiras, 39 passou na televisão a audição. A minha não. Eu fui o único. O único? O único. Eu assisti todos os programas, eu contei todas as pessoas. No final da contagem deu 39 e só a minha audição não foi pra televisão. Não. Para. É. E é tipo assim, eu surgi na segunda fase do programa do além. Ninguém me conhecia, ninguém sabia a minha história, ninguém sabia de nada. Tipo, eu tava ali no, na fase de grupo e passou aquilo ali e só. Aí depois passou minha outra fase que eu cantei pra Ludmilla e pro Rick, uhum. Mas foi coisa assim de 50 segundos que foi pro ar. E o que mais apareceu mesmo foi a fase da cadeira, uhum. Que eu fiquei entre os 10 melhores da minha categoria, que era acima de 25 anos. E aí apareceu um pouco da minha história, eu falando algumas coisas, mas tipo, eu fui bem boicotado, assim, não apareceu quase nada. Aí... Bomba, bomba, bomba! Ele acha que ele foi boicotado no reality show. É o que eu penso, assim, né? Porque, meu, não tem explicação 39 candidatos aparecerem, só eu não. Tipo... Enfim, e aí eu fiquei meio frustrado, assim, falei assim, ah, eu vou ficar na banda mesmo, tô ganhando meu dinheirinho, deu. E aí apareceu o Zé. Aí o anjo caiu do céu. Eu chamei ele de papai. É, você chamou ele de papai. Não. O anjo caiu do céu na sua vida. Sim, graças a Deus. E fez toda essa revolução, foi uma reviravolta ainda. Sim, não, e não só ele, foi o Zé, foi o Bruno, foi o Gleitson, foi o Eduardo Godoy, foi o Juninho Lupe. É toda uma galera envolvida pra fazer o negócio acontecer mesmo. Gente, tá bom esse papo, né? Olha, gente do céu, daqui a pouquinho a gente vai falar sobre... Mais sobre a música nova, música que eu sei nova. Que você foi pro Rio pra gravar essa música. Acompanhei Sim. pelos stories ansiosamente pra saber de cada detalhe. Sei que teve, como que é? Surra, chuva? Teve chuva. Chuva, teve surra de viado. Nossa, teve. A multiplicação dos viados. A gente vai falar sobre isso também depois. E vamos falar sobre relacionamento. Isso. É Momô, né, que você é chama? Momô. Tá aqui nos bastidores e daqui a pouquinho a gente vai falar sobre tudo isso e muito mais. E no programa de hoje a gente ainda vai dançar com o Dan. Vamos dançar. Mas a gente volta daqui a pouquinho no próximo bloco. Antes de eu ir pro intervalo comercial, eu vou dar uma dica pra vocês e eu volto daqui a pouquinho com muito mais programa Rec pra vocês. Você está procurando qualidade de vida e não sabe por onde começar? Venha para a Bela Vita Alimentos Saudáveis. Aqui você encontra a maior variedade de produtos naturais de toda a região. Na Bela Vita, nós estamos preparados para cuidar bem da sua alimentação, com uma equipe de profissionais qualificados para atender bem você e toda a sua família. Aqui na Bela Vita você encontra a melhor linha de suplementos, colágenos e vitaminas da Maxi Nutri. Venha fazer a sua vida mais bela. Venha ser Bela Vita. Bela Vita, elegante é ser saudável. A gente sabe o quanto é importante a realização do sonho da casa própria. Adquirir um imóvel que você pode chamar de seu e viver feliz com quem você ama. Temos um imenso prazer em construir e realizar o seu sonho. Sejam bem-vindos à Construtora Sim. Sinônimo de qualidade, segurança e pontualidade. Por isso apresentamos a você, em Arapongas, o residencial Geraldo Faria Júnior. Apartamentos com 2 dormitórios, banheiro social, sala de estar, cozinha, lavanderia, em um espaço de 56 metros quadrados. Pronto para morar, tudo com a melhor infraestrutura, área de lazer com churrasqueira, quadra poliesportiva em um condomínio fechado, dando mais segurança, conforto para você e a sua família.
em uma ótima localização, a menos de 5 minutos do centro de Arapongas. O que você está esperando? Saia do aluguel! Financiamento facilitado pelo plano Minha Casa, Minha Vida. E a entrada é facilitada, parcelada em até 24 vezes direto com a construtora. Diga sim e realize o seu sonho de morar bem e ser feliz. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. O conceito de barbearia masculina em Arapongas é o L'Equipe Barbearia. O espaço para o homem moderno. Atendimento com profissionais qualificados, sempre atualizados no mercado. Faça-nos uma visita. Barba, corte do casual ao mais moderno, o que é tendência, você só encontra aqui. Manicure, pedicure, massagem, depilação e o especial pacote para o dia do noivo. Para tornar essa data mais que especial, agende seu horário. Fone 30-560-220. Venha se divertir com os amigos no L'Equipe Barbearia, Rua Abelheiro 55. Estamos de volta com o programa REC, o REC das nossas câmeras ligadinho aqui na TV Paraná. Dan Murata aqui junto conosco hoje no programa, sim, contando todas as curiosidades da carreira, falando sobre os novos sucessos da carreira dele, falando um pouco sobre tudo, mas a produção aqui tá falando que o Dan tá muito tímido. Acabei de levar essa bronca. Levou. Tá bom, eu vou melhorar, gente. Levou uma sabugada da Suzana aqui, porque falou que tá muito timidozinho, que a gente vê ele todo soltinho aí nas redes sociais, no Instagram, como que é? Como que é o bordão? Meninas, tudo bom? Não, e o mais engraçado é que você, não sei como você faz isso, tá? Como que puxa o zoom do negócio do Instagram? É só subir o dedo, gente. Como que é? Assim, ó. Meninas. Tô até com o celular aqui, ó. Vem aqui, Lu, vem aqui pertinho. Ó. Como que faz? Você grava, né? Tá gravando, faz. Oi, meninas, tu tem pau? Ah! Ó, subiu o dedinho. Vivendo e aprendendo, né? Dan, sucesso no Instagram, né? Porque muita gente te segue, cara. Graças a Deus. Eu vejo que quando você lança uma música, fala de uma música, a galera já começa a curtir e te marcar, né? Sim, sim. O Excita-me foi, assim, uma coisa... Tá ficou... fora do país, cara. Ficou uma coisa... É, então. No mesmo dia que eu lancei Miúsa, já tinha gente gravando lá na Times Square. Fiquei tipo... Oi? Oi. Exatamente, fiquei oi. Nossa. E a música nova, Dan? É, foi gravada no Rio. Foi gravada no Rio. Teve o quê de diferente, pra quem não viu ainda? Então... Saiu agora, né? Esse saiu. Mês, dia foi, 11. Saiu. Isso, segunda-feira passada. A Miúsa foi uma coisa muito louca, assim, porque... Eu tinha sonho de gravar com um pessoal grande, assim, sabe? E tem a Hitmaker, uhum, que é a Hitmaker, faz as músicas do Kevinho, faz as músicas da Ludmilla, faz as músicas da Anitta. Aí você falou, Kevin, velho! E aí eu falei assim, meu, eu vou mandar um direct pra eles pra ver como funciona e ver se eles respondem, né? E eu conheci o cabeça-chave de lá, que é o Wallace. Falei, e aí, tudo bem? Então, eu sou o Dan, você não me conhece? Falei toda a minha história, falei assim, queria gravar uma música com vocês. Meu, no mesmo dia ele respondeu. Aí eu fiquei assim, né? Acho que vai rolar. E aí, a gente começou a conversar em dezembro, eu fui pro Rio em fevereiro. Que ele me mandou a música, eu falei, meu, é essa. Foi a mesma coisa de Cita, ele me mandou, eu falei assim... Ah, eles já mandaram. É, mandaram a música semi-pronta, né? Falei, meu, é essa. Aí, fui pro Rio de Janeiro, gravei a música, conheci os caras lá... Fora do comum, assim, é outra coisa. E a galera, eles trouxeram a galera daí pra gravar com você? Eles que fizeram todo o roteiro, você pôde dar palpite ou não? O quê? Da música ou do clipe? Do clipe, daí. Ah, não, do clipe, algumas ideias foram minhas e algumas ideias foram do diretor. Uhum. Foi do San Diego Fernandes, que maravilhoso, fez um trabalho que eu também nunca imaginei. O Wallace me indicou ele, depois que eu gravei a música, o Wallace falou assim, Dan, essa música você tem que fazer um clipe foda, um clipe muito bom. E ele me indicou o Sam, a gente começou a conversar, e aí foi, aí na primeira semana ele falou assim, meu, o que você acha de a gente fazer um lance na chuva? A hora que ele falou isso, eu falei,
É você mesmo que eu quero, vamos fazer isso, eu quero essa chuva, não importa como, eu quero essa chuva. A gente alugou um caminhão pipa pra fazer a chuva. Que massa. E qual lugar do Rio que vocês gravaram, assim? É, chama Fábrica Bering, onde foi gravado o clipe da Isa, de Pesadão, onde é gravada a abertura do Fantástico. Uau! É, só que a gente não usou essas mesmas locações, a gente usou outros lugares, mas fica lá. Assim. Claro, pra ter a sua identidade. Sim, é. E no clipe eu queria só homossexuais, mas tem a minha bailarina Mari, maravilhosa, né, que fez com a gente. E negros. Você quis diferenciar. Não, não tem uma pessoa branquinha no meu clipe, só negros. E é mais pela representatividade mesmo, assim, tipo, gays, negros. É, a gente sofre muito, sabe? Já vamos pegar esse gancho? Sim. Você é o representante de toda essa galera aqui em Londrina. Negro, você fala gay, muito, né? Japonês. Eu quero que você fale disso, se solta, se joga, fala pra gente sobre isso. Porque eu sei que pra você, pra todos, é muito difícil, né, Dan? Sim, é muito, muito. É, eu não vou mentir pra você que eu já sofri algum tipo de coisa. É... Não, nunca fui xingado na rua, essas coisas assim. Não, mas eu sei de gente que passa por isso, que não é fácil. É, por isso eu queria muita gente, tipo, drags no meu clipe, maquiadíssimas. Porque são essas pessoas que dão a cara a tapa, assim, tipo, sabe? Que chuta mesmo o pau da barraca e fala assim, meu, aqui, ó. Bate no peito e fala, pode vir, sabe? É, Pablo, Glória. Tipo, eles abriram o pop, assim, de um jeito que acho que a gente não teria espaço se não fosse eles, entendeu? É, ainda mais, tipo, pra mim, por exemplo, eu sou homem, sou gay e não tem no mercado. Sim. É muito difícil você ver um homem gay, tipo, fazendo sucesso no mercado. É. Não tem. Você não vê. Ou é mulher, né? Tipo, Anitta, Lud, ou drag, que são, né, as que, a Pablo, Glória, Aretuza e tal. Mas homem é difícil e eu queria seguir isso. É, ser um homem, ser gay e também dando a cara a tapa ali, tipo assim, sem medo de ser feliz mesmo, sabe? A gente pode ser o que a gente quer e vamos todo mundo junto dar a mão ali. E em algum momento você teve medo, tipo, de não dar certo isso que você estava querendo por ser mais regional? Porque lá elas estão lá em cima, né, sim, cara? Sim. Tipo, é totalmente diferente da nossa região. Você teve medo de, tipo, falar, poxa, será que vai dar certo? Tipo, tô arriscando? Não. Não? Não. Não tive medo e o meu empresário também não teve. Porque ele falou assim, não, eu quero que você seja você e você vai trabalhar do jeito que você quiser. Bacana. Tipo, ele nunca me privou de nada em nenhum sentido, assim. Sempre é, tipo, meu, faz o seu trabalho. Seja o Dan e faz o que você acha que você deve fazer. E eu sempre falei que eu queria levantar a bandeira mesmo, sabe, sem medo. E sem medo do que o povo vai achar, do que o povo... Quem gostar de mim vai gostar pelo meu talento, pelo meu trabalho, pela minha história. Então, nunca tive medo. Família, conta isso, teve algum problema alguma vez? Jamais, jamais. É, você minha já teve mãe... vergonha de expor isso pra alguém? Por exemplo, às vezes a pessoa fica falando de cantinho ali, tá numa rodinha, a galera fica falando. Você já teve medo de já se sentiu mal por isso? É até legal, porque às vezes o público de casa tem muita gente que ainda não fala sobre isso. Tem pai e mãe que ainda não fala sobre isso com o filho, né? Então é legal uma posição sua, de uma pessoa muito bem sucedida, né? E que tá mostrando seu trabalho aí pro Brasil todo. Eu sempre soube, assim, desde pequeno. Sempre soube que, né, gostava de meninos. E... Só que você entra em conflito, assim, tipo, principalmente na adolescência, né? Tipo, namorei meninas... Aí, comecei, com 15 anos, eu entrei numa bandinha. Então, tipo, eu era o cara ali de frente, eu era o líder. Então, as menininhas sempre gostavam. Era o gostosão da banda. Aí, depois eu montei a Nax. Continuou a mesma coisa, eu tava ali de frente, eu era o menininho da banda. Sabe, tinha que passar essa coisa heterossexual. E aí, com 24, meu, chutei o pé da barraca. Na idade. Na idade. Fiz a idade da loba. Chutei o pé da barraca e falei assim, meu, não mais. Não chega. Porque eu vivia uma vida dupla. Tipo, sim. Quando eu tava com a banda, eu era uma pessoa e fora da banda eu era outra. E você vivia
a sua vida fora da banda ali, tipo, namorando homens? Sim. E não queria contar pra ninguém ali? Não, os meninos sabiam, assim, a banda sabia, o meu baterista era gay também. Então, mas tipo, no palco. Mas era... no palco tinha que passar aquela, né, aquele jeito, trejeitos de homem, etc. Não fazia muito, né, porque eu sou louco no palco, então isso a gente podia descartar, assim, mas tinha que ter essa postura, sabe? Aí eu cheguei uma hora que eu falei, não chega, cansei, não dá mais. E aí, desde então, nunca tive vergonha de falar do que eu sou, de falar que eu sou gay, de falar que levanta a bandeira, que eu danço. Que eu acho até engraçado que você fez a boina, né? É, a boina, aquele bonezinho que você sim, fez. Sim. Que foi uma marca sua, que agora a galera tudo tá usando, meu. Aquilo lá foi o maior sucesso, sim, né? Então, assim, você inventa, se reinventa cada vez mais pra trazer tudo isso pra esse público também, uhum, né? E você fala isso abertamente no seu Instagram, com o pessoal, chama todo mundo pra curtir as coisas, pra ir no lançamento. E é essa galera mesmo que você abrange, mas a galera hétero também vem com você, né? Sim, eu vejo sim, muito isso. Sim. Mas eu acho mais que é por causa da música mesmo, sabe? Porque envolve, é dançante. E hoje tá mais fácil, na verdade. Não tá fácil, né? Mas tá melhor, vamos dizer assim. Tá mais fácil? Pera lá. Me conta uma coisa. Costa, Dan, relaxa. Costa. Me conta uma coisa. Tá mais fácil por quê? Você disse que muita gente tá saindo do armário? Não, não é nem questão disso. É questão de que mudou muita coisa, sabe? Tipo, meu, Pablo Vittar toca em balada hétero, sabe? Você acha que ele canta bem? Canta. O meu grande problema com a Pablo é a questão de fôlego. Que quando ela está no palco, meu, ela se joga demais e aí tem partes que ela não consegue cantar. Mas em estúdio, pra mim, ela é maravilhosa. Em estúdio até eu sou maravilhoso, né, meu filho? Não, mas ela canta. Isso eu não posso negar, ela canta. Mas pra mim, de todas, a minha preferida é a Glória Groove. Cantar e dançar pra você? Hoje tá um pouquinho mais difícil. Por quê? Bom, eu trabalhei 10 anos numa banda show, então eu tinha que cantar e dançar o tempo inteiro. Né? Então eu tinha o fôlego, eu tinha... Aí agora, né, a gente começa a namorar, e aí... A gente gosta de McDonald's, a gente gosta de pizza, a gente gosta de... Você comia tudo isso ou o Momô fez você comer? Não, eu já comia. Já comia. Mas antes, eu fazia academia, eu tinha um preparo físico, né? Aí depois que eu saí da banda, que eu parei de trabalhar com isso, e aí me foquei mais no Damurata, e aí é gravação de clipe, é gravação de música. Não fiz muitos shows ainda, porque a gente está nas divulgações das músicas e tal. Você dá aquela... Você volta um pouco no tempo, assim, tipo, e perde o fôlego, perde... E o Momô surgiu quando na sua vida, Dan? O Momô surgiu em 2014. Nossa, já faz tempo. Mas, é uma história assim... Peraí, Su, pode contar agora? Posso estourar um pouquinho? Pode, né? Então vai. A gente faz o merchan no próximo bloco. Vamos lá, quero saber do Momô. O Momô surgiu em 2014. Eu conheci ele no Valentina, aqui em Londrina. E a primeira vez que eu vi o Momô, eu falei assim... Olha esse menino, gente, que interessante. Acho que tô querendo. Não tô conseguindo ver a carinha dele ali escondidinho, gente. Só que aí, uma amiga nossa arrumou o Momô pra outro amigo meu. Oi? Como assim? Só que ele não sabia, ela não sabia que eu queria ficar com ele, nem ele, tipo... Aí, esqueci o Momô, tipo, ah, tá ficando com meu amigo, né? Então, fica com meu amigo e é isso aí. E aí, meu Momô começou a namorar um outro amigo meu. Para, não. Tá ficando meio confuso isso, vamos lá. Vai. E aí ele namorou esse outro amigo meu, o Guilherme, por um ano. Meio biscateiro o Momô, então, né? Então, né? Mas é porque ele tinha acabado de sair do armário, tava, né? Tava se descobrindo. Entendi. E aí ele engatou esse namoro de um ano. Aí em 2015, em março de 2015, que ele já estava solteiro, ele terminou, acho que no final de 2014, a gente começou a... Se flertar. E ficou naquela paquera, e aí, no dia 31 de março, aniversário de uma amiga nossa, a gente se beijou pela primeira vez. Uau!
Aí foi, estourou uma mini guerra mundial, porque a gente teve que contar pra esse meu amigo que a gente estava ficando. Pai eterno, tá. Enfim, só que o Momô estava na fase, né, tipo, acabei de sair do armário, quero conhecer outras pessoas. Eu já estava apaixonadinho, né, porque geminiano com lua em câncer sofre, né, apaixona assim. E aí ele não estava na mesma vibe que eu, então... A gente ele não ficou, queria nada com nada. É, a gente ficou, mas e, aí ele foi, falou assim, ah, não dá mais, ficou com outras pessoas. E aí, em 2016... O jogo virou. O jogo virou e aí eu percebi que ele tava meio diferente, tipo... Tava aquela coisa próxima, assim, querendo alguma coisa, tava demonstrando bastante coisa. Eu falei, esse menino... Você fez difícil? Esse menino tá querendo alguma coisa. Ah, não, não me fiz difícil, assim. Porque eu sempre gostei dele. Uhum. Entendeu? Desde o primeiro instante que a gente ficou, assim. Sempre gostei muito dele. E a gente era amigo. A gente já... Tipo, a gente era a mesma roda de amigo. A gente conhece os gostos, a gente conhece tudo um do outro, assim. E aí, em novembro de 2016, dia 5 de novembro, a gente tava em Maringá, numa festa lá em Maringá. E aí a gente deu um beijo, aí esse beijo fez assim, buf, virou... Saiu um vulcão. E aí no dia 26 desse mesmo mês, a gente já tava ficando bem sério, assim. Aí ele falou que me amava, na cama. Oi? E aí... Na cama. E aí eu falei assim, tá, então você me ama, não tem por que a gente tá só ficando, né? Aí ele me pediu namoro e aí... E aí tão junto, faz todos um ano e meio. E a gente vai ter que ir pro intervalo, porque você gostou desse assunto picante, né? A gente vai pro intervalo comercial, a gente volta daqui a pouquinho, a gente vai ali pra sala agora, porque a gente vai dançar. O Oli vai estourar o som pra gente dançar ali com as meninas. E vocês vão me ensinar a coreografia de Excita-me, Usa-me. A gente vai fazer tudo isso e muito mais daqui a pouquinho, no próximo bloco. A gente volta com o rec das nossas câmeras ligadinho pra vocês. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. Você está procurando qualidade de vida e não sabe por onde começar? Venha para a Bela Vita Alimentos Saudáveis. Aqui você encontra a maior variedade de produtos naturais de toda a região. Na Bela Vita, nós estamos preparados para cuidar bem da sua alimentação, com uma equipe de profissionais qualificados para atender bem você e toda a sua família. Aqui na Bela Vita você encontra a melhor linha de suplementos, colágenos e vitaminas da Maxi Nutri. Venha fazer a sua vida mais bela. Venha ser Bela Vita. Bela Vita, elegante é ser saudável. A gente sabe o quanto é importante a realização do sonho da casa própria. Adquirir um imóvel que você pode chamar de seu e viver feliz com quem você ama. Temos um imenso prazer em construir e realizar o seu sonho. Sejam bem-vindos à Construtora Sim. Sinônimo de qualidade, segurança e pontualidade. Por isso apresentamos a você, em Arapongas, o residencial Geraldo Faria Júnior. Apartamentos com 2 dormitórios, banheiro social, sala de estar, cozinha, lavanderia, em um espaço de 56 metros quadrados, pronto para morar. Tudo com a melhor infraestrutura, área de lazer com churrasqueira, quadra poliesportiva, em um condomínio fechado, dando mais segurança, conforto para você e a sua família. Em uma ótima localização, a menos de 5 minutos do centro de Arapongas. O que você está esperando? Saia do aluguel! Financiamento facilitado pelo plano Minha Casa, Minha Vida. E a entrada é facilitada, parcelada em até 24 vezes, direto com a construtora. Diga sim e realize o seu sonho de morar bem e ser feliz! Música.
O conceito de barbearia masculina em Arapongas é o L'Equipe Barbearia. O espaço para o homem moderno. Atendimento com profissionais qualificados, sempre atualizados no mercado. Faça-nos uma visita. Barba, corte do casual ao mais moderno, o que é tendência, você só encontra aqui. Manicure, pedicure, massagem, depilação e o especial pacote para o dia do noivo, para tornar essa data mais que especial. Agende seu horário. Fone 30-560-220. Venha se divertir com os amigos no L'Equipe Barbearia, Rua Abelheiro 55. Estamos de volta com o REC das nossas câmeras ligadinho com o Dan Murata no nosso programa de hoje. Agora chegou a hora, né? A sua hora, né? A minha hora por quê? Eu tô tranquilo, é só um pouquinho, dançar. Não, mas isso daí depois a gente conversa. Não, pode ser depois, eu acho. DJ Andreoli tá aqui junto com a gente. Dan, peraí que eu vou falar um oi pro Oli, que ele tá aqui junto com a gente hoje, veio participar do programa. Tudo bem, DJ Andreoli? Tudo bom, graças a Deus, e você? Como é que tá? Tudo ótimo, mais uma vez aqui no nosso programa. Obrigado pela sua presença, viu? Pela sua participação mais uma vez. Eu que agradeço o convite aí, sempre tá participando do seu programa. É um grande prazer estar aqui hoje. Olha, eu vi que você tá fazendo muito sucesso. Cara do céu, nosso Alok regional, hein? É, o que todo mundo comenta, né? Todo mundo fala assim que esse é um Alok paranaense, né? Por causa dos shows que tá fazendo. Agora também tem algumas produções autorais. Inclusive, eu fiz uma música com um cara de Balneário Camboriú, agora, né? Ele escreveu, compôs a letra. E daí, assim, agora a gente tá divulgando o trabalho, a gente montou meio que um clipe da música, né? E a gente vai começar a soltar e impulsionar nas redes sociais aí, que hoje já vai estar disponível lá. Eu soltei um taserzinho no Instagram já, né? Pra galera já ficar meio assim, já saber como é que foi a produção da música, né? E então, expandindo aí o trabalho. Novidade daqui pra frente, então, é essa música nova e agenda de show. Tem algum show muito próximo? Olha, tem Guarapuava que eu vou fazer, tem um evento que eu vou fazer agora em Sabaldi também, e tamo... É muita coisa, tô que nem o Dan ali, eu não tô lembrando algumas datas assim, mas assim, tem as datas aí pra fazer, né, a agenda, graças a Deus, tá lotada, tá bem, né? Ah, isso é ótimo, né? Só tem que agradecer, mas pra galera acompanhar a sua agenda de shows, então, é lá nas redes sociais? Exatamente, é só seguir lá no Instagram, lá tá Andreoli Music, né, no Facebook tá como Andreoli. E tem também o canal no YouTube. No canal do YouTube lá tá como DJ Andreoli. E se a pessoa quiser também seguir no SoundCloud, né, DJ Andreoli, é só seguir lá, beleza? Olhe com dois L's e Y, tá? E pras meninas que estão querendo saber, que já me perguntaram, eu vi essa semana que ele está em relacionamento sério. Então, meninas, não mandem direct, não mandem nudes, que não pode, né? Agora não. Agora... foi na quarta? Acho que foi quarta-feira que eu comecei. Rapaz, céu. Começou a namorar agora? No mês dos namorados? É. Ou você já... Foi um dia depois. Um dia depois? Foi um dia depois. Olha, um dia depois pra não ter que dar presente, né? Foi esperto, né? Aí, ó, tá vendo? Não, não foi bem isso, mas enfim, agora eu tô num relacionamento sério, né? Tô bem agora feliz. Ele ficou sério, né? Olha, então você vai fazer a festa junto com a gente aqui no programa hoje. Com certeza. Soltar o som aí, dançar junto com a gente, quero ver você dançando. Dançar já não garanto. Não, eu vou vir aqui pro seu lado, eu vou ali aprender a coreografia, e aí você solta o play aí que a gente vai dançar e eu vou vir pra cá pra você dançar também. Vem comigo que a gente vai agora aprender a coreografia, que, né, eu sei que não é fácil, mas apresenta as meninas pra gente, Dan. Renata Araújo, Maré Araújo. São parentes? Não são, mas elas têm o mesmo sobrenome. Tudo Araújo, as Araújos, né? E quem vai me ensinar a coreografia, Dan? Nossa coreógrafa, Renata. Renatinha, prazer, Renata. Tudo de bom, tudo de bom, tudo bom. Renata, como que é então a coreografia? Vamos lá. Ó, perninha direita pra frente. Volta, perna esquerda pra trás. Volta. Aí tá. Dá um pulinho, pra cima e desce. Opa! Isso. Aí vai. Agora só a perninha. Agora eu quero ver. Dobra direita, dobra esquerda, contrai e solta. Vixe Maria, esse negócio de contrai e solta aí, ó. Não tô sabendo fazer não, vai. Então vai. Canta aí pra gente, Dan, pra dar uma animada, vai. Ai, ai, pra frente e pra trás, não para, eu quero mais. Desce também, pra cima e pra baixo, bumbum no compasso. Você fazer isso? Desce também, pra frente e pra trás, não para, eu quero mais. Desce também, pra cima e pra baixo, bumbum no compasso. Esse
Solta o som, DJ Broly! Muito pra ver você com a mim. Eu tô parada, olha só, mirando o teu. Quando me sinto com o teu poder, parecendo bem assim, demorando só pra mim. E aí a gente acaba lá em casa. Tá brincando com fogo, olha, isso é perigoso. Já vi que a cena vai ser censurada. Ai, ai, deixa eu ir pra trás. Agora eu quero mais. É assim, você vai pra baixo. Gente, foi muito bom. Eu aprendi a coreografia. O Oli aprendeu a coreografia. Queimei murcho agora. O Oli aprendeu a coreografia. Você viu? Ele tava ali, ó, no excita-me. Tava até dançando pra frente e pra trás, menino, ali. É que não dá pra ver os pezinhos dele ali atrás da bancada, mas ele tava dançando e curtindo. Dan, nosso programa de hoje foi sensacional. Só tenho que te agradecer pela sua presença, sua equipe, os bailarinos. Tem gente escondidinha ali que vai vir dançar agora também. Como que é o nome, perdão? Matias e Duda. É, são os bailarinos que vão entrar agora. Quero agradecer o Momô do Dan que tá aqui. Que eu não sei o nome dele, como que é o nome dele? É Armando. Armando, mas é o famoso Momô, pra todo mundo saber quem é, né? Uhum. Quero agradecer. A Lurdinha tá aqui com a gente fazendo vários cliques. Grande abraço, Lurdinha. Beijo pra você, obrigado pela presença. Suzana, Luciano, Oli, mais um programa finalizando, tá? Sucesso da nossa temporada. O próximo programa é com a Fer Sharif, vocês não podem perder, vai ser um sucesso também. E ainda nessa temporada, Sara Presotto vem participar do programa também, a gente vai se divertir muito. Mas pra gente encerrar o programa de hoje, a gente quer a música nova, né? É, me usa. Você excita-me e depois você me usa. Né? É, olha! Ó, ó, ó! Tem um negócio aí, né? Ô, Suzana, eu acho que era bom a gente começar o programa de novo, porque agora parece que ele se soltou, né? Gente, quero agradecer a audiência de vocês, a paciência de vocês em mais um programa junto com a gente, que a gente sempre liga o REC das nossas câmeras para te trazer muita informação, diversão e o melhor do entretenimento regional para vocês aí de casa, porque a gente sempre quer alegrar vocês, tá? Você aí de casa é o nosso amor, é o nosso carinho para cada um de vocês aqui na nossa cidade de Arapongas e em toda a região. Eu vou lá
com o Oli. Dançar mais um pouquinho, ver se essa eu aprendo a coreografia. E a gente se encontra em breve. Sucesso pra você, tá? Obrigado. Parabéns. Me usa, gente. Vai lá, Oli. Louco pra ver você colar em mim. Eu tô parada a hora só mirando até. Caramba, esse teu corpo tem poder. Vai sendo bem assim, rebolando só pra mim. E aí a gente acaba lá em casa. Tá brincando com fogo, olha, isso é perigoso. Já vi que a cena vai ser censurada. Ai, ai. Pra frente e pra trás, não para, eu quero mais. Pra ver você colar em mim. Eu tô parada a hora só mirando até. Caramba, esse teu corpo tem poder. Vai descendo bem assim, rebolando só pra mim. E aí a gente acaba lá em casa. Tá brincando com fogo, olha, isso é perigoso. Já vi que a cena vai ser censurada. Ai, ai. Pra frente e pra trás, não para, eu quero mais. Esse também. Pra cima e pra baixo, compasso, excita-me. Pra frente e pra trás, não para, eu quero mais. Excita-me. Pra cima e pra baixo, pulo no compasso, excita-me. Excita-me.
pra frente e pra trás. Não para, eu quero mais. Esse também. Pra cima e pra baixo, bumbum no compasso. Esse também. Pra frente e pra trás, não para.